Estamos aqui no amanhecer aqui do sertão, aqui de Vajota, e vamos ver se a gente consegue fazer mais uns registros de aves para vocês. Estamos aqui nesse lindo amanhecer aqui, ó. O sol vem saindo, aí representando aí o homem do campo, o homem do sertão. E a gente vai ver aí se a gente consegue fazer algumas imagens de alguns pássaros e de alguns bichos que vier a gente vai fazer, ou paisagens, igual essa que vocês estão acabando de ver. E acompanha o vídeo aí, pessoal. Amanhecer no sertão, aqui é muito show, muito bonito. É uma imagem que merece ser registrada aqui no nosso sertão. Já estou aqui com minha super zoom, ela está toda perfeita. E vamos pro vídeo. Pessoal, fiz aqui umas imagens. Consegui fazer uma foto ruim da alma de gato. Um pássaro que só fica pulando debaixo desses galhos assim, ó. Aí é muito difícil a gente conseguir fazer um registro bonito. Aqui eu tô aqui. Aqui chegando aqui no final aqui dessa baixa aí, ó. Aí quando tá no inverno passa água. É um rio seco. Muito bonita essa árvore, ó. Ninho de casaca de couro lá em cima. A natureza é muito perfeita. Os quero-quero tudo cantando. Muito bacana aqui, viu? Agora a gente vai fazer pra ali, ó. Voltando aqui rumo dos mamão do Hélio, do Felipe. Então vamos lá. Rapaz, os pássaros hoje aqui tá muito ativo, viu? O galo de Campina começou a cantar selvagem aqui, rapaz. Coisa linda. Chegou, me arrepiei todo. Pra quem gosta da natureza e quem aprecia o canto das aves, rapaz, sabe o que eu tô falando. Galo de Campina deu um show. Que pena que eu não consegui registrar aqui pra vocês verem. Mas vai ter vários pássaros aí pra deixar aí no nosso vídeo da passarinhada de segunda-feira. Olha aí, pessoal, as flores aqui do nosso sertão. Tem umas azul, tem outras rosa. Tá bonito, viu, aqui. Show mesmo. Vamos agora. Olha aí, pessoal, o canto da casaca de couro. Pai, eu acho muito lindo o canto desse pássaro. Ele representa muito o sertão, viu? Ó. Show mesmo, viu? Deu um show a casaca de couro. Já são quase 8 horas da manhã e a gente fez umas imagens aí. Espero que vocês tenham gostado. Uma manhã muito boa no sertão, no amanhecer aqui do dia aqui. Tem esse sol nascer. Para mim é um privilégio aqui no sertão. Se você tiver gostado aí, se inscreva aí no nosso canal, deixa aquele joinha, deixa aquele comentário abaixo aí do vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. A gente conseguiu fazer umas fotos aí de umas aves, mostrar um pouco aí da nossa paisagem. Bastante mosquito aqui, já é 8 horas, nem café da manhã eu comi ainda. Vou já lá pro vaqueiro pra gente tomar. E muito bom, né? Tá na natureza.
Então, até o próximo vídeo, pessoal.